Meu nome é Patrícia Jundi Penha, eu sou fisioterapeuta e sou professora do curso de fisioterapia da PUC de São Paulo. E estamos em quarentena por conta da pandemia do coronavírus. Nessa situação, muitos de nós estão trabalhando ou estudando em casa. Vocês sabiam que a cabeça, ela pesa em torno de 5 quilos quando nós estamos assim, ó. Quando nós fletimos a cabeça a 60 graus para ver o celular, muitos de nós fazemos desta forma, o peso da cabeça passa a ser em média de 27 quilos. O correto para usarmos o celular é que a gente mantenha o celular no nível dos olhos, ou numa angulação de 0 a 15 graus. Porque desta forma, a atividade dos músculos que ficam posteriores aqui na região da cervical, que é o pescoço, essa atividade é considerada aceitável. Portanto, precisamos utilizar o celular na altura dos olhos. E o mais adequado ainda é utilizar como na postura mostrada na figura, em que não só o celular está ao nível, está na altura dos olhos, mas também os braços estão apoiados no braço da cadeira. E isso também leva a um relaxamento, a um melhor posicionamento da musculatura e dos segmentos de membros superiores. Em relação ao notebook, como a tela do notebook ela é fixa no teclado, ela acaba ficando numa altura mais baixa do que a altura dos olhos. E isso faz com que as pessoas aumentem a anteriorização da cabeça e o ângulo de cifose torácica. Sendo assim, existem alguns dispositivos externos que são indicados para melhorar esse posicionamento. Então, esses dispositivos são elevadores de notebook e aí, então, o uso de teclados e mouses externos. Então, em um tempo restrito, você pode elevar o notebook em torno de 12 graus e aí você consegue, então, realizar com uma postura melhor de cervical e com uma postura razoável de punho. Agora, para tempos mais prolongados, você precisa elevar mais essa tela do notebook e aí isso é muito ruim para o punho. Então, não tem jeito. Aí teria que usar, então, um teclado externo e um mouse externo, como mostra a figura. Agora, sentiu desconforto? Faça pausas. Adote posturas alternadas e exercite-se. Então, eu vou aqui falar de 10 exercícios. Então, sentados, com a coluna bem apoiada no encosto da cadeira, os pés bem apoiados no chão, estique o braço para frente, conte em torno de 20, 30, pausadamente. Depois disso, eleve o braço para cima, cresça a coluna e cresça bem os braços. Após isso, puxe o cotovelo para trás, conta também até 30. E a gente troca o outro cotovelo. Conta também até 30. Solte os braços. Rode o ombro umas 10 vezes para trás. Alongue a região do punho, puxando primeiro a mão para baixo. Não esqueçam de puxar o polegar também. Conte até 30, puxe para cima, conte mais 30 e troque de braço. Depois, flexione e estenda o pescoço umas 5 vezes. Rode o pescoço para um lado e para o outro, mais 5 vezes. Segure embaixo da cadeira e olhe para sua axila oposta. Conte até 30, sentindo fazer todo esse alongamento da musculatura lateral do pescoço. Sempre faça dos dois lados.
Procure também trazer o joelho em direção ao peito. Conte até 30. Se possível, rode o tronco oposto, para o lado oposto ao lado em que o joelho está sendo puxado. Conte até 30 e troque de lado. E por fim, fique em pé, apoie a sua perna na cadeira e põe a mão no pé para alongar toda essa musculatura atrás da coxa. Conta até 30 e troque de perna. E é isso. Aqui vão algumas dicas, então, de posicionamentos adequados e de exercícios. Fiquem bem. Bom trabalho. Fiquem em casa. Até mais.